aqui já no começo aqui da trilha do Pico das Agulhas Negras. Tem uns probleminhas no começo, porque a gente veio sem guia, as pessoas querem conseguir. A gente chegou por volta de umas 7h30, 8 horas da manhã, 7h40 para ser mais exato. E já tinha acabado, tem um limite de 80 pessoas para subir. Só que aí a gente conseguiu desenrolar uma vaguinha e estamos subindo já. Não venham sem guia, são 4 horas de caminhada pelo visto. Mas é isso aí. Agora e dá uma olhada no visual. Foi o Pico das Agulhas Negras, espero que vocês tenham gostado. Se vocês tentarem vir, não venham sem guia novamente, que vocês vão se perder. Tem um amigo aí, Rafael, vou deixar na descrição do vídeo aí o contato. E aqui, galera, é isso, ó, o visual sensacional. A gente chegou em 3 horas, chegou bem tranquilo até, não sei o que demorar mais. E é isso, espero que vocês venham, que vocês curtam o vídeo, compartilhem aí, deixem um comentário, faz qualquer coisa aí. E vem pra cá e se inscreve no final, valeu?